Será que é a jujuba gigante? Acho que é a jujuba gigante. Opa, galera, aqui tudo bem? Sejam bem-vindos a mais um vídeo de hoje, Block Art. Eu encontrei esse mapa top demais. Aqui da Hora da Aventura, galera. Hora da Aventura. Tem aqui o Finn, Princesa... O quê? Princesa o quê? Bubbling. Que eu saiba é a jujuba, não? O Jake, BMO, Ice King, o do Reino Gelado aqui. Essa aqui pra mim é a Jujuba, se não me engano, hein, galera? Quem de vocês já assistiu essa série, curte pra caramba, coloca nos comentários que eu também vou mostrar pra vocês logo logo o ID pra vocês desfrutarem desse mapa que a galera tá fazendo aqui da Hora da Aventura. E não se esqueça de deixar sempre aquele apoio, aquele like, zona dash, compartilhar o vídeo com seus amiguinhos. E se você ainda não for inscrito no canal, se inscreva e acione o sininho, galera. Bom, olha esse aqui, olha esse tapete top. É muito legal. Eles fizeram um tapete legal aqui e vou mostrar pra vocês o castelo. Mas olha isso aqui, galera. É eu ia falar mar de lava, mas na verdade é um rio, né? É um rio de lava. Aqui do outro lado tem muito que chocolate espalhado por aí. Tem muitos doces, porque a Jujuba, o reino dela é cheio de doces, né? Cheio de delícias. Delícias guloseimas gostosas que faz mal pra gente. É tipo isso. Tome cuidado, gente, pra vocês não comerem tantas jujubas, que não é muito legal. E eu curto pra caramba, eu gosto de jujuba. E olha só o tamanho desse castelo aqui, galera. Olha isso aqui, o que, que é isso? É um monte de lâmpadas que ele colocou aqui. Que top, gente. Aqui dentro, ok, tá faltando partes. Essa parte aqui tem uma cabana, uma casa, pra falar a verdade. O que, que tem dentro? Ah, tem as esquemáticas. Esquemáticas pra poder construir alguma coisa. Vamos só clicar aqui pra ver que esquemática é essa. Pra cá, pera aí. Ah, é do castelo, tá vendo? Várias esquemáticas do próprio castelo que o cara fez. Parece que separado ou ficou ruim e foi mexendo aqui. Tem uma outra parte aqui também. Isso aqui não dá pra abrir. Mas eu quebro. Tudo criativo mesmo, eu quero ver aqui dentro. Isso aqui parece muito chocolate, mas não é chocolate. Que chão é esse? Que piso é esse? É algum piso... Eu não tô com textura, eu acho que não tá com textura. É algum piso que realmente a gente tem que comprar, tem que desbloquear. Aqui em cima também não tem nada. Aqui é mais decorativo, tá, galera? E essa parte aqui, mesmo quebrando a porta, não vai ter nada interessante, porque é decorativo, entendeu, galera? Aqui também é decorativo, ele tipo copiou e colou as casas aqui. Isso aqui. E olha o tamanho dessa torre. Essa torre é muito doida. Ela é torta, tá vendo? Olha o tamanhozão. É muito gigante essa torre. É. E aqui, galera, tem também um símbolo. Será que é a jujuba gigante? Acho que é a jujuba gigante. Tá vendo isso aqui? Tem um... Parece que é aquele negócio de balão. De bolha, de sabão, sabe? Que ela tá usando. Tá vendo? E aqui tem mais lava. Olha o tanto de lava aqui descendo, galera. Muita lava. Vai até lá em cima. Eu quero ver o que que tem lá em cima. Aqui dentro eu acho que vai ser oco. Totalmente oco. Eles fizeram uns ovos aqui de enfeite. Aí, ó, aqui é totalmente oco. É o que a maioria das pessoas fazem, gente. Eles, tipo, fazem um castelo gigantesco e por dentro não conseguem enfeitar. Porque realmente é complicado enfeitar, galera. Enfeitar não é fácil. É muito mais fácil você construir o prédio gigantesco. Olha isso aqui. Fica brilhoso. É o trono da Jujuba. Aqui nessa outra parte também, ele construiu, ele fez esse banco. Seria legal se tivesse como interagir, né? Sentar no banco. Aqui as cadeiras guloseima. Olha isso aqui. Nossa, mas tá bonito, hein? Olha! Os bolos! Que da hora! Esse aqui é o do Mini World. Que massa! Tem muita coisa interessante aqui. É porque, tipo, doce, né? Reino de doce. É tudo gostoso, tudo doce. Então, festa de aniversário lembra muito doce. Ele fez, tipo, uma festa aqui dentro. E aqui em cima? Em cima não dá pra me ver. Eu vou subir mais, vou quebrar essa parte aqui pra gente subir. Não tem nada interessante aqui, não. Ah, galera do céu, eu fiz uma coisa errada. Vou tampar isso daqui agora.
Porque eu não quero saber de lava. Por isso que é fechado aquilo ali. Tá, tem lava pra tudo quanto é lado. Aqui é cheio de lava. Até aqui é lava. Não, aqui não é lava. A gente tá destruindo mais, beleza. Olha isso. Tem muita lava aqui, mas eu pensei que, né? Porque assim, as lavas saem daqui e faz um rio de lava aí em volta. O legal seria se tivesse textura, aí poderia ser, em vez de lava, seria chocolate. Colocar água, aí seria cor marrom, aí seria chocolate, seria top. E aqui em cima, bora ver o que, que tem aqui em cima. Não consigo ver nada, eu vou quebrando, galera. Eu vou quebrando a torre tudo. A Nanda quebradora de tudo. O cara teve maior trabalho pra construir, mas de boa, isso aqui refaz de novo. Gente, não tem fim, não? Não tem fim. Gente, parecia que não tinha fim, não. Olha o tamanho do negócio também que eu tava passando, olha isso. É o telhado inteiro, que trabalheira que teve pra fazer isso aqui. Trabalheira pra poder construir isso aqui, porque não tem nada pra, que ajuda a construir isso aqui. É tudo à mão, na mão mesmo. Tudo manual. Pode ter alguma coisa ou outra que multiplica e tal, pra dar uma forcinha, mas é tudo manual aqui, galera. Olha isso aqui, que top. O cara merece respeito, sim. Por isso que eu achei interessante trazer esse mapa pra vocês do reino aqui da Hora da Aventura. E eu acho que só tem esse reino, gente. Tem uma outra pista lá para o outro lado, eu vou ver ainda. Eu não sei se tem outra coisa ainda pela frente. Mas por enquanto tem esse reino gigantesco. Eu queria ver, porque tem, tá? Eu não tenho aqui agora comigo. Mas tem também a Casa do Fim. Só que eu acho que não vai estar aqui. Eu já tinha visto em um outro mapa. Se eu conseguir achar, pode ser que eu mostre aqui para vocês. Eu tinha salvado há um tempo atrás, depois eu pensei, ah, nunca vou mostrar mesmo pra galera, então eu vou tirar dos favoritos. Eu acabei tirando, eu acho. Mas aqui eu acho que não tem nada pela frente. Ou talvez seja aquele mesmo mapa. Vamos ver. É, chega até aqui, galera. Então não. Não tem. Talvez o criador desse mapa fez. Eu vou mostrar pra vocês o ID desse mapa. O ID desse mapa é 871149. É, galera, infelizmente não consegui encontrar o mapa, mas espero que vocês tenham gostado. Não se esqueça daquele likezão, não dá de compartilhar o vídeo com seus amiguinhos. Se vocês ainda não forem inscritos no canal, se inscreva e acione o sininho. Até a próxima. Um grande abraço e fui!